Pai, mãe, queria agradecer por vocês estarem sempre ao meu lado, por me apoiarem sempre nessa jornada e por serem meus grandes companheiros e compartilharem comigo todos os momentos, assim como aquele dia que eu passei no vestibular, lembra? Oi, mãe. Obrigado por me fazer desistir do curso de mecânica. Durante o curso de elétrica, vejo como eu odiava essa matéria. Eu só queria dizer que vocês são as pessoas que fazem eu levantar a cabeça e continuar sempre em frente, independente dos desafios, sabendo que eu vou conseguir. Pai, mãe, obrigado pelo amor, confiança e apoio durante todo esse período. Eu dedico essa grande vitória a vocês. Vocês lembram quando a gente estava no pátio do Cefet, no dia do trote, ansiosos pela notícia? E depois veio aquela alegria, banhada a lama, né, mãe? Pois é, hoje não tem banho de lama. Mas a comemoração é muito mais intensa e gostosa, pois conquistamos uma vitória. Mãe, tia, agradeço a vocês por todo o apoio em todos os anos da minha vida. Hoje estou aqui por causa de vocês. Obrigado. Mãe, obrigado pelo teu carinho, pelo teu amor incondicional e pela tua alegria, que sempre me colocou pra frente, sabendo que tudo ia dar certo. Pai, obrigado pela tua disciplina, que nem sempre foi muito fácil de entender, mas que hoje eu entendo e que me colocaram aqui onde eu estou, me formando. Vocês me ensinaram que uma pessoa sabe, deve ter paciência e deve ser melhor. Eu dei meu melhor. Vocês tiveram muita paciência. Mamãe querida, meu coração por ti bate como um caroço de abacate. Popozão querido, meu coração por ti palpita como marmita com batata frita. Bom, eu queria dizer que foi muito complicado criar esse poema. É verdade. Foi muito difícil encontrar as palavras certas para expressar os nossos singelos sentimentos por vocês. Ainda bem que não somos poetas, né? E hoje, graças a vocês, pai e mãe, finalmente nos tornamos engenheiros. Muito obrigado! Oi, pai. Era para o senhor ter se formado em engenharia elétrica, mas por alguns problemas o senhor, né, teve que largar a faculdade no último ano. Mas mesmo você não tendo o diploma de engenheiro, para mim você ainda vai ser o maior engenheiro do mundo. Mãe, eu tava procurando sua peruca. Achei várias aqui. Obrigada por estar sempre ao meu lado. Eu vou estar sempre ao seu. Obrigada por me transformarem no ser humano que sou, por sempre me ensinando os bons valores e os princípios cristãos. Saibam que vocês foram peças-chave nessa conquista. Mãe, gostaria de falar quanto importante e linda você é para mim. Você sempre me apoiou e me incentivou na busca dos meus sonhos. Até mesmo quando nem eu mesmo acreditava. Obrigado pelo apoio e o amor de sempre. Sem vocês, essa conquista não seria possível. Muito obrigado. Aê, bro! Fala, mulher! Gostaria de agradecer todo o apoio que vocês sempre me ofereceram. Aquelas conversas na praia que sempre rolavam umas ideias, umas piras. Um dia, eu gostaria de ser um herói para alguém. Assim como vocês são para mim. Muito obrigada por sempre estar do meu lado, me apoiando em cada decisão, mesmo vocês estando tão longe. Sem vocês eu não seria nada. Obrigada por abrir mão do sonho de vocês para que eu pudesse viver os meus sonhos. Vocês me ensinaram tudo o que eu sei hoje. Vocês foram com certeza os melhores professores que eu já tive. Pai, mãe, vocês me ensinaram a andar, a falar, a olhar para os dois lados da rua antes de atravessá-la. Obrigado por sempre cuidarem de mim. Eu acho que essa atenção toda que vocês nos dão só tem uma explicação. Amor. E eu agradeço, do fundo do meu coração, todo esse amor. Quando a gente começou a fazer esse vídeo de homenagem, a gente ficou pensando em todos os motivos que a gente tem para agradecer. Mas acho que podemos resumir essa gratidão em apenas uma frase. Pai e mãe, obrigado por tudo. Amo muito vocês. Eu amo muito vocês. Eu amo muito vocês. Amo muito vocês. Amo muito vocês. Amo muito vocês. Mais que abacate. Mais que batata frita.
Eu amo muito vocês. Eu amo você. Amo vocês. Eu amo muito vocês. Eu amo muito vocês. Eu amo muito vocês. Eu amo muito vocês. Amo vocês. Amo vocês. Eu amo muito vocês. Eu amo vocês. Amo vocês. Amo muito vocês. Eu amo vocês. Amo muito vocês. Eu amo vocês. Pai, mãe, vocês lembram daquele abraço de felicidade que vocês me deram quando eu passei no vestibular? Pois pode ter certeza que esse que tá por vir agora vai ser muito melhor.